Alexandrina, de 84 anos, é apaixonada por plantas. Está sempre cuidando do jardim da casa dela, onde mora em Goiânia. Sempre com a família por perto, ela ainda está se recuperando da Covid-19. Foram 11 dias internada em hospitais da capital. Ela teria pego a doença de um neto que teria retornado de uma viagem. O que que ela começou apresentando? Cansaço, continuou com leves dores de cabeça e aí foi agravando, né? Então, a gente achou melhor levar pro H-Camp. Na verdade, a gente rodou a Goiânia toda achando leito e graças a Deus a gente conseguiu lá no H-Camp. Dona Alexandrina, a senhora começou sentindo o quê, assim? O que que foi que a senhora começou sentindo? Um tipo de uma angústia. Foi agravando mais, né? Mas com a proteção de Deus, eu tô aqui viva e as orações de todos. Dona Alexandrina chegou a ficar com 50% dos pulmões comprometidos pelo vírus. Sentia muito cansaço e por pouco não sofreu um infarto. Quando a dona Alexandrina recebeu alta médica e voltou para casa, o neto dela, David Paniago, apresentou os primeiros sintomas de coronavírus. Comecei sentindo um mal-estar muito grande nas costas, tipo queimando as costas. Um pouco, às vezes, de falta de ar, cansaço demais, né? Muito difícil, muito difícil. Dona Alexandrina diz que a fé e a oração dos familiares foram fundamentais para a recuperação dela. Quando recebeu alta médica, ela foi recebida em casa com festa. E os idosos são as maiores vítimas da Covid-19. Isso por causa das comorbidades, uma expressão cada vez mais comum nos dias atuais. Comorbidade significa um conjunto de doenças que uma pessoa apresenta em determinado momento. Na prática, isso quer dizer que os idosos sofrem por causa de doenças como hipertensão e diabetes. No caso dos obesos e pessoas que têm problemas pulmonares, o sofrimento é ainda maior. Em algumas regiões, 7 em cada 10 idosos que são internados com Covid-19, infelizmente, não resistem às complicações. Esse infectologista explica por que os idosos com doenças como hipertensão e diabetes sentem ainda mais os efeitos do vírus. É no trato respiratório, onde a maior parte do vírus se concentra. Existe uma reação inflamatória provocada pelo vírus e essa reação inflamatória é o que causa o dano maior posterior, que é a tentativa do organismo de controlar a doença, de combater o vírus. Essa reação inflamatória, a gente chama de cascata de citoquinas, é o que faz a gravidade maior do quadro. Não necessariamente o vírus tem que estar lá. Às vezes o vírus já nem está lá mais. Mas você tem uma reação inflamatória intensa e que leva a um descontrole, uma disfunção do organismo. E o aumento no número de mortes entre idosos com Covid-19 vem aumentando em todo o Brasil. Em Goiás, segundo dados da Secretaria Estadual de Saúde, em todo o ano passado, morreram 1.448 pessoas com idades entre 60 e 69 anos. De janeiro desse ano até o dia 29 de março, foram registradas 888 mortes nessa faixa etária. Em 2020, morreram 1.603 idosos com idades entre 70 e 79 anos. Esse ano, já foram 985 mortes nessa faixa etária. Em todo o ano passado, morreram em Goiás 1.531 pessoas com 80 anos ou mais. Esse ano, já foram 759 mortos nessa faixa etária. E o vírus atinge todas as idades e classes sociais. Quem está na linha de frente do combate à pandemia também sofre. Esse médico de 50 anos, acostumado com o ambiente hospitalar, conta que ser internado com Covid é assustador. Doutor Breno, que trabalha em várias cidades do interior, teve que vir para Goiânia, onde ficou internado.
Logo nos primeiros sintomas, ele percebeu que estava contaminado. Eu comecei a manifestar febre, uma dor de cabeça terrível, uma queimação no corpo, como se eu tivesse uma insolação. E isso não passava nem com um analgésico. Eu sabia ali aquela hora que eu estava com o vírus. E no quinto dia, com esses sintomas, eu comecei a ter uma dificuldade respiratória. Eu ia conversar, o fôlego estava cansado. Foi quando eu fiz uma tomografia de tórax e o exame do suave, que detectou positivo, e a tomografia 25% de comprometimento pulmonar. Eu tenho uma colega infectologista, eu mandei a tomografia para ela, ela, Breno, vamos internar, é bom você vir para Goiânia, eu moro no interior. E nessa hora eu tive que despedir da família, sabendo que estava contaminado, dizer às vezes para o filho, para a esposa, olha, eu estou indo me internar em Goiânia, porque eu estou com uma doença que pode complicar. E às vezes o seu filho quer te dar um abraço de despedida, que você tem chance de contaminá-lo. Você fala, não, filho, eu não posso te contaminar. Mas o filho fala assim, não, pai, eu estou de máscara, você está de máscara também, dá um abraço. Então essa despedida no momento da partida para a internação, ela é muito marcante. Quando a situação se agrava e precisa ser levado para a UTI, o paciente costuma entrar em desespero. Mesmo para um profissional médico, o medo desse momento é assustador. Nessa hora, você liga para a esposa e chega até a se despedir e fala, olha, meu bem, eu estou entrando para a UTI porque eu estou grave, dá um abraço a todo mundo, reza por mim, que a fé nesse momento tem uma importância fundamental. Fé que te mantém vivo, às vezes com esperança de que uma força divina superior vai te ajudar na cura. Depois de um longo tratamento, Dr. Breno já está de volta ao trabalho, atendendo pacientes com Covid. Emocionado, ele lembra que em Goiás, metade das pessoas que vai para uma UTI não sobrevive. A conversa do paciente com a família antes de ser entubado é marcante, até para quem está na linha de frente. E aí você encaminha esse paciente lá na UTI, você tem esperança de que ele vai se recuperar, mas infelizmente ele falece e a última vez que ele falou com a esposa, a última vez que ele falou com a filha, foi no seu celular. SAMU, buscar a pessoa em casa e falar, você tem que internar, você assiste a mãe despedindo de duas filhas, a mãe de 34 anos despedindo de uma filha de 6, de uma de 10, ela entra para dentro de uma UTI e aquela criancinha que pegou o documento da mãe, que dependurou a bolsa na mãe, deu um beijo nela, aquele beijo foi o último adeus. Dr. Breno diz que a fé é fundamental durante o tratamento e a doença deixou várias lições para ele. Aí, na hora que você chega em casa, até o abraço do cachorrinho te faz chorar, te faz se emocionar. Você vê que até os animais estavam sentindo falta da gente, né? E se livrar do vírus é apenas parte do tratamento, já que quando recebe alta médica, o paciente precisa de fisioterapias e de tratamentos de reabilitação. É o caso da dona Alexandrina. E enquanto se recupera das sequelas deixadas pela Covid-19, ela se derrete, ouvindo o neto cantar. A música Deus é Deus, de Delino Marçal, se transformou em trilha sonora nos momentos de oração pela recuperação da aposentada. Se Deus quiser, Ele é Deus. Se não fizer, Ele é Deus. Se a porta abrir, Ele é Deus. Mas se fechar, continua sendo Deus. Se a doença vier, Ele é Deus. Se curado eu for, Ele é Deus. Se tudo der certo, Ele é Deus. Mas se não der,
continua sendo Deus.